as I fall. Catatão, Catatão, oh Catatão, você já viu o canal do GG Jackson Game? Quem é Zé Colmeia? Eu não conheço esse GG não, Zé Colmeia. Deixa de ser chato. O Catatão, deixa de ser bobo. Você só quer saber de fazer piquenique. O cara é maneiro. Tem os jogos que a gente gosta de jogar no PS3. Pergunta pro Barney. É verdade, Zé Colmeia? Catatão tá por fora? Eu jogo com gesso, jogo futebol, Black Ops, MW3. Mas no momento tô ocupado com meu botossal. Valeu, falou pessoal. Oi pessoal, vocês por acaso viram o Fred? Fred não, o Barney, é do Freestone. Eu quero conversar com ele. Tô procurando o Gerson, o GG Games do YouTube. Vocês sabem onde eles estão? Ô Barney, você sabe onde que o GG pode estar? Ai, Zé Colmeia, não sei onde ele tá não. Sei lá, ele é meio doido. Ele joga, sai, trabalha, volta. Eu aposto com você que ele tá na cozinha comendo. Ele só vive comendo. Ô Pani, avisa pra ele que estamos precisando dele pra jogar um jogo novo que vai lançar. Pô, o cara só vive comendo. Chama ele lá. Vamos jogar. Vamos, Barney. Eu tô esperando. Tá bom, Zé Colmeia. Tô indo, vou chamar ele. Espero que ele já tenha acabado de lanchar. Vamos jogar logo esse jogo novo que tá pra chegar e postar no canal. Valeu, pessoal. Entre no YouTube e dá um ok se vocês gostarem. Um like. Agora eu vou comer um brutossauro. Valeu!